nós fizemos mais uma parada. Aqui na frente, ó, praia de Enxu Queimado. Entra, Pedra Grande, vai em frente. Nós vamos seguir em frente porque eu vou mostrar aqui para vocês o caminho. Nós vamos pegar a RN 120 logo aqui na frente. E aí vamos seguir mais um pouco até esse vilarejinho aqui, ó. Como é que é o nome do vilarejinho mesmo? São Sebastião do Norte? É, São Sebastião do Norte. Eu acho que é São Sebastião do Norte. São Bento do Norte, isso aí, boa. É pra lá que nós vamos. Faltam 32 km. Eu acho que a gente vai pegar mais uns 8 aqui de estrada de chão até chegar lá. Vamos embora. É cada uma que esse Google enfia a gente, pô. Não tem nem rua aqui praticamente, ó. A gente tá tentando sair fora daqui faz horas já. Aí, nossa senhora, você tá doido. Calor? Tem sinal de um ser humano, de um ser vivo. Cansadinha. Não tem sinal de internet, não tem gente na rua para pedir informação. Não tem cachorro na rua. Não tem uma placa, povo, informando, olha, siga em frente, ou vire aqui, ou vá para lá. Nada. A gente tá se virando na lei do ódio aqui. Olha mais uma cisterna aí. Aqui é limão, ó. Ali é mamão. Tem nem um limãozinho. Uma cisterna ali, umas casinhas. Aquela carroça tem placa, olha só. Pera aí. Aí, o Google tá mandando a gente ir por uma rua que nem existe. Vamos entrar nessa aqui mesmo. Eita lasqueira, estamos mais perdidos que calango no meio da rodovia, pô. Num calor lascado desse. Não sei nem pra onde ir. Sertãozão brabo, ó. Toda casa tem uma cisterna. Calorzão lascado, pô. Ave Maria. Tem tipo uma pracinha aí que já pareceu mais movimentada. De repente a gente acha até alguém pra pedir informação. Nós entramos na RN 120. Vamos seguir por aqui agora por 21 km até São Bento do Norte. A bateria da câmera tá quase acabando, povo. São muitas aventuras. Mal consegui filmar pra vocês. Vambora! Nós estávamos quase chegando em São Bento do Norte e encontramos um lugar incrível. Lindo. Isso aí, todo mundo vai se apaixonar. Vem, Barão, vamos lá mostrar pra galera? Vem, corre. Olha que coisa mais lindo, povo. Isso aqui dizem que é uma lagoa de sal e ela é muito, mas muito, clarinha, povo. Olha só que lindo, né? Em meio a todos esses geradores eólicos aí, ela fica esbanjando sua beleza. E é sal, cara, é sal com força, ó, aqui já tá afundando. A cor do meu pé, povo, de barro lá da onde a gente tava. Caraca, é muito sal. Olha que legal, povo. São placas de sal. Uau! Olha que da hora, galera. Dá uma olhada. Se liga como é que quebra. Olha o tanto de sal. Que incrível, galera. É muito lindo, né? Será que dá pra ir descalço? Será que vai fazer mal pros nossos pés? Pisar nesse monte de sal? Acredito que se a gente for rápido, não. Vamos lá ver? Eita, olha. É esquisito, pô. Vai quebrando o sal, tá vendo? Uia, cara. Ixi, por baixo. Não, não temos água pra lavar o pé, não, velho. Ixi. Não deu. Eu queria tocar naquela água. Ah, vamos lá molhar o pé logo, já tá tudo sujo mesmo. Vai afundando cada vez mais, pô, dá uma olhada aí. E é tudo sal, cara, parece até neve. Vocês querem saber? Mas num calor lascado desse nunca vai ser neve. Vem, Gordo! Câmera. A felicidade do cachorro, pô, dá uma olhada. Tá ventando demais. Que linda essa lagoa, pô. Olha só quanta água cristalina. E tá muito quente, né? Tá doido, chega a doer muito os pés embaixo, dói muito. Galera, aqui no fundo é tudo sal, pô, ó. Uau! Que irado, né, Barão? Meus pés não estão doendo, não. Um pouco. É porque parece pedras mesmo, né? Afiadas. O sal fica bem afiado, galera. Mas olha que coisa mais linda esse lugar, pô. Meu Deus do céu. Eu não esperava encontrar. A gente tava vindo pela BR lá, ó, pela rodovia SRN 120. E a gente passou por ali. Eu falei pra Débora, vamos parar porque, cara, que lugar lindo. Olha lá a nossa Kombi. Tipo, tu tem curiosidade de tocar na água. Olha que isso. É muito cristalina, galera. Essa é a real. A água é cristalina demais. Olha, cara, vale muito a pena. Lavar o pezinho. Salgada? Muito. Sem querer botar a mão na boca. Eu acho que o Barão também, a cara dele. Não gostou muito, não. Irado. Olha só, galera, parece até granizo, né? É uma pedra de sal, literalmente pedra de sal. Irado, pô! Que lugar incrível! Não teve jeito, sujei o pé aí, ó. Vou ter que lavar lá de alguma forma. E aí, Gordo? Paraíso, hein, cara? Você tá doido, paizão? Paraíso, pô. Que lugar espetacular, né, povo? Esse lugar é espetacular demais. E eu sempre aceitando dicas de vocês aí. É, uma delas foi de que eu mostrasse com mais detalhes, mais riqueza de detalhes. A cor da água, ou sei lá, o chão como é, ou qualquer outra coisa desse tipo assim. Então eu vou filmar um pouco mais aqui pra vocês e mostrar o quanto esse lugar é bonito e o quanto é diferente de tudo que eu pelo menos já vi. Não sei se vocês já viram algo assim, mas é diferente de tudo que eu já vi, tá, povo? Primeiro aqui, ó, a gente vai chegando e vê que tem muito sal e pedra no chão e ele se parte, ó. E abaixo dele, tá vendo? Há tipo uma camada de terra, então realmente há uma camada de sal aqui, ó. E ela é bem diferente, tá, pô? Parece até neve. No sol que eu vou mostrar pra vocês. E a água, cara, é cristalina de um tanto que é, pra mim também, eu acho que eu nunca vi uma água tão cristalina desse jeito. Acho que justamente pelo fundo ser branco, né, e ser sal, ele é mais pesado, então ele abaixa e a água fica assim, ó, com essa limpeza extraordinária. Eu não tive coragem de entrar, tá, pessoal, porque o pouco que eu andei ali, eu tô com alguns machucados. Esse aqui assim na perna, tá vendo? E também na mão, aqui, ó. E aí eu não quis entrar não, porque eu sei que vai arder bastante, já ardeu inclusive. Mas o lugar é muito lindo. E as usinas eólicas fazem um barulho, sei lá, parece um avião a jato, sabe? Muito doido, tá? Bem diferente mesmo assim o barulho. E tá aí nossa casa, mano. Nesse paraíso, povo. Que lugar incrível, né, cara? O lugar é maravilhoso. A ideia é que a gente não fique aqui, eu só parei para filmar para vocês mesmo. Vamos fazer um voozaço de drone agora e vamos para um cruzeiro que tem ali, que é perto do Farol, que também é um lugarzinho legal para a gente estacionar. Lá sim nós vamos passar essa noite, vai ser muito divertido. Mas antes disso temos que passar ali no posto de gasolina e tentar conseguir água. Vamos ver se a gente consegue água no posto de gasolina. Galerinha, quero aproveitar aqui o final desse vídeo e pedir para vocês um apoio, participarem da nossa campanha. Estamos na reta final. Falta realmente muito pouco para a gente sortear os nossos 3 prêmios incríveis aqui do canal. Um drone DJI, Mini 2 com combo Fly More, uma geladeira resfriar de 31 litros e um kitzão de churrasco personalizado do nosso canal. Para você que quiser participar, apoiar a nossa aventura, é só mandar mensagenzinha nesse númerozinho que está aí no cantinho da tela. Você vai falar direto comigo e a gente se acerta por lá. Eu te encaminho o link com os números disponíveis, você escolhe lá o seu número de preferência e participando da nossa campanha você vai estar apoiando a nossa aventura, ainda mais agora que a gente precisa muito desse apoio, é muito importante. Eu não consegui receber do YouTube no mês passado, até agora não caiu e a gente está partindo rumo ao norte do Brasil, a floresta amazônica. Lá nós vamos ter que atravessar toda a Amazônia até chegar no Peru, então eu conto muito com a ajuda de vocês aí. Nós vamos usar esse dinheiro também para abrir a nossa lojinha do canal. Fizemos uma reforma aqui na nossa Kombi e tá quase na hora de sortear, povo. Conto com a ajuda de vocês aí. Quem quiser participar, manda mensagem aí para nós. E muita sorte a todos que já participam. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.